galera que me assiste, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Vini. Hoje um vídeo diferente pra vocês. Último vídeo vocês me perguntaram sobre questão de futebol, por que eu larguei futebol, e eu decidi fazer um vídeo sobre futebol. Como que é eu no futebol? Espero que vocês gostem desse vídeo, tem participação especial em dele mesmo, Robinho. Fica com o vídeo, minhas redes sociais já estão aparecendo aqui na bola. E é isso aí, galera. Se inscreve no canal, deixa seu like, deixa um comentário aí também. Então, bora pro vídeo, é isso aí. Acho que eu tô ligado, não. Aí, tá de sacanagem. Um abraço, então, valeu, tamo junto. Obrigado. Fiz um joguinho ali, aí me ensinou umas ali. Os moleque é liso. Galera, mais um vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado bastante. Deixa seu like, se inscreve no canal. Eu vou avisando.
próximo vídeo tá pesado. Gravei com um canal de 4 milhões. Mas antes, chegaram os bonés do Elvini, é isso mesmo. Se você curte o canal, adquira já o seu. É só entrar no e-mail, em contato no e-mail que está aparecendo aqui embaixo. E peça o seu, olha, me segue nas redes sociais, tem tudo lá sobre os bonés. Só boné fera, galera. Que a coisa acontece. É isso aí, galera. Fico por aqui. Obrigado. Se inscreve no canal, deixa seu like, que ajuda demais. Compartilha com seus amigos, porque aqui a coisa acontece. Aqui é o Vini. Aguarde que o próximo vídeo tá, ó, daquele naipe. Tamo junto, agradeço. Tirar o close fechado com o canal. É isso aí, valeu. Quem não sonhou em ser um jogador de futebol? A